Beleza, pessoal? Tranquilo com vocês? Daniel Gustavo do canal Macfire de São José dos Campos, São Paulo. Oficina Macfire, a sua especializada em Honda de São José dos Campos. Vamos lá para mais um vídeo? Hoje é um vídeo bem interessante. Eu acho que é o primeiro conteúdo desse tipo que eu vou colocar no canal, tá? Aqui atrás nós temos uma CR-V ano 2011, na versão 4x2, ok? E essa CR-V apresentou um problema na transmissão automática. É um carro que até nós já tínhamos revisado no passado e estava tudo ok, óleo trocado, né, tudo mais. E ela veio apresentar um problema na transmissão automática, tá? O que acontecia? Depois de quente, ela dava um tranco de primeira para segunda. Entre a primeira e a segunda marcha, ela dava aquela patinada e voltava, tá? Depois o resto das marchas normal e para sair também normal. E quando fria, também normal. Temos um problema na transmissão automática, não temos avarias eletrônicas nem nada. Então, afunilamos o problema como mecânico, tá? E começamos a desmontagem. Devido à grande correria da oficina, não consegui mostrar a desmontagem, tá? E o foco do vídeo também é a transmissão automática em si. Então eu pulei essa parte, ó. Ela já está sem o conjunto de motor, tá? Curiosidade para vocês, nós temos outra CR-V também sem o conjunto de motor, mas essa aqui tá fazendo o motor em si. E o conjunto daquela ali tá aqui. Então o Ian vai separar agora o câmbio do motor, tá? E vamos levar para a bancada para começar a desmontar esse cara. Externamente, uma coisa que eu vi é que ela tá sem o respiro. Isso aqui é o tubo de respiro do câmbio. Aqui vai uma tampinha para não pegar sujeira e ela tava sem. Então existe a probabilidade de ter caído alguma sujeira aqui e ter facilitado a ocasionar um problema. Nós não vimos nenhuma evidência disso, mas pode ter acontecido, tá bom? O que eu mais acredito que tenha acontecido nessa transmissão é fuga de pressão de óleo nos pacotes da primeira e tal, na segunda no caso. E aí, como tá com fuga, na hora dela aplicar o pacote, vaza óleo por onde não deve e dá esse problema. O que aconteceu mesmo, na hora que eu abrir, a gente já mostra pra vocês, tá bom? Então é isso, tá iniciado o vídeo, vamos lá. Vamos aproveitar, o cameraman, vamos mostrar lá o quartinho, a bancada que eu fiz pra câmera. Dá um corte aí, a gente já volta lá. Chega aí, pessoal. Ainda meio bagunçado, deixa eu fechar aqui pra não pegar o som lá de fora. Então aqui as peças da CR-V do motor, tá? Nada a ver, isso aqui vai ficar à parte. E a bancada de câmbio é essa daqui, ó. É uma bancada bem simples, né? Bem rudimentar. Eu ainda vou remover essa tinta aqui de cima, né? Ver se eu consigo remover, que eu esqueci de falar isso para a pessoa que fez a bancada. Como vai mexer com o câmbio, se eu jogar óleo nessa tinta aqui, como ela é porosa, nunca mais limpa, né? Então eu vou ver se eu arrumo um thinner, alguma coisa para tirar essa tinta daqui e deixar na chapa pura, porque como ela vai ficar suja de óleo, não vai haver oxidação. Fora isso, o que eu pedi? A dimensão, né, normal, que eu escolhi, e ela tem uma caída para lá, tá? E um ralo, né? Na verdade eu acho que esse ralo seria melhor ter feito aqui, né? Mas tudo bem. Ah, não dá para fazer por causa do ferro aqui. Ela tem uma caída para lá, por quê? Quando desmonta o óleo, desmonta o câmbio, cai muito óleo, né? Então eu mandei fazer essas limites aqui para não sujar nada. E ali eu ponho um sifãozinho e um balde lá embaixo para coletar o óleo. Então esse é o espaço que a gente vai trabalhar com transmissão. Um quartinho, uma sala, né? Na porta está escrito sala de motores. Aí eu vou ter que pôr uma folha sulfite embaixo e escrever e câmbios. Então é climatizado aqui, um espaço que eu sempre quis ter, que me fazia muita falta na oficina antiga, né? Tanto para trabalhar com o motor, quanto para trabalhar com o câmbio, né? E agora estamos aqui, beleza? Queria mostrar para vocês, então, vocês vão ver bastante no decorrer desse vídeo aí, esse espaço. Vamos lá. Turminha, vamos lá. Primeiro passo para eu levar o câmbio lá para a bancada, limpar ele por fora, né? É o mínimo que a gente faz. Por quê? Se eu não limpar, a sujeira de fora vai passar para dentro, vai me dar mais trabalho na limpeza interna. Então eu limpo ele externamente o máximo que dá, é lógico, né? Aqui em cima, por exemplo, já é mais difícil, porque o câmbio é pesado, a gente ficar virando ele é complicado. Mas a gente limpa o máximo que dá e aí sim agora a gente vai levar lá para a bancada. Vem cá para vocês verem como é que ficou a bancada.
inexperiente aqui esqueceu um pequeno detalhe de falar pro serralheiro para fazer a chapa de cima galvanizada, né? Para não ficar esse aspecto de ferrugem feio aqui, tá vendo? Mas eu esqueci de falar, o serralheiro não tem a obrigação de saber, né? E aí ficou esse jeito aqui. Não é o que mais me agrada, mas vai servir, porque o importante é ela não soltar nada, né? No câmbio, tá bom? Então tá aí, tirei aquela tinta, né? Agora tá bem lisinha. Se a hora que cair óleo aqui, eu já puxo pro rodinho, já jogo lá pro ralo e já fica top, beleza? Isso aí. Agora a gente vai trazer o câmbio pra cá, deixar ele aqui pra gente começar aí os processos de desmontagem. Beleza com vocês? Estamos aqui agora no início da desmontagem da transmissão automática M2MR2A, que equipa a CRV 2009, 2010, eu acredito que todas, né? Essa daqui da CRV 4x2, ok? Lembrando que esse carro tinha um problema na segunda marcha, tá? Quando quente, ao engatar a segunda marcha, ele dava uma patinada e engatava. Quando frio, macio, 100%. Então nós vamos desmontar agora. Vamos ver se a gente acha algum vazamento no pacote da segunda, que é o principal suspeito aí, tá bom? Então é isso, vou informando vocês novidades. Por enquanto ainda está bem superficial, daqui a pouco eu vou tirar as tampas aqui e dá para visualizar melhor. Pessoal, estamos avançando aqui, tá? Deixa eu só dar uma lubrificada aqui na minha bancada. Como eu expliquei no início do vídeo, ela não é de chapa galvanizada, então já estou protegendo ela aqui contra a ferrugem. Vamos lá, estou tirando aqui a tampa traseira, né? Tá quase todos os parafusos frouxos. E ela tá colada, né? A junta geralmente cola. O que normalmente se faz para tirar essa tampa? Você vem aqui, pega o martelo e bate, ou bate com o cabo de madeira, tá? Mas no carrinho que eu pedi da Tramontina Pro, tem esse outro martelo aqui, ó, que é um martelo anti-retorno, tá? Ó, tá escutando? Ele tem dentro dele esferas, tá? Que fazem esse efeito. Então o que acontece? Eu posso bater ele numa superfície mais rígida, que ele não dá aquela volta, ele não pinga para cima no popular, né? E também não é duro o suficiente para estragar o alumínio aqui. Então eu posso bater com esse martelo nessa peça sem correr risco de danificar a peça. É lógico que você não vai, pau! Não precisa disso, tá? A superfície dele é plástica, então não tem essa de danificar a superfície metálica, no caso aqui de alumínio, né? Então, ó, deixa eu tirar o resto dos parafusos, tá? Acho que já até começou a soltar, ó, não estava nem tão grudada, mas mesmo assim acho que vale mostrar para vocês aqui do jeito que é, ó. Um outro hábito que eu tenho também, não tem que estreitar os parafusos mesmo. Um outro hábito que eu tenho também, principalmente agora que eu tenho o carrinho, né, da Tramontina Pro, bem mais organizado, é sempre, de tempos em tempos, eu volto as ferramentas pro carrinho. Não fica espalhada na mesa, tá? Mantenho o carrinho perto de mim, eu sei que ele vai estar ali, e eu volto as ferramentas. Não estou usando aquela ferramenta, eu vou demorar muito para usar aquela ferramenta, eu não deixo ela espalhada na mesa, eu retorno ela para o carrinho. Por exemplo, usei o martelo, vamos terminar de bater aqui. Bate um pouquinho de cada lado. Sempre tem essas orelhinhas aqui, que é feita para isso mesmo, para você ter como bater. Aí, já soltou. Eu tiro a tampa, ó, coloco ela aqui e
já tenho acesso aonde eu quero. E agora o que eu faço? Como eu vou demorar para guardar o martelo, eu já limpo ele e devolvo pro lugarzinho dele aqui. Evito perder ferramenta, deixar minha zona de trabalho desorganizada, né? E enfim, é mais pela questão da organização mesmo, tá? Mas é um hábito que eu criei, principalmente depois de ter o carrinho com as divisõezinhas bonitinhas assim, tá? Então, a próxima vez que eu for usar ele aqui, tirar a outra carcaça, eu mostro de novo para vocês. Mas a ideia da coisa é essa. Então, pessoal, para aqueles que ainda não sabem, aí vai uma curiosidade do câmbio automático, né? Eu já respondi algumas perguntas sobre o que acontece quando você põe no P de pato, né? No parking, tá? Na alavanca. O carro trava, o carro não anda, mas por que ele trava? No caso desse câmbio, todos os câmbios são assim, tá? Mas esse trava aqui, ó, ao redor. Tá vendo aqui o martelo do P? Ó, aqui você tá, por exemplo, aqui é P, aqui é R, N, D, 3, no caso aqui é 2, 1, a CRV só tem isso, tá? Aqui, epa, caiu aqui, mas dá pra mostrar mesmo assim. Tá sem a tampa, ele cai. Aí aqui, ó, você vai andando, Opa, espera aí que eu tenho que pôr aqui na frente. Vai andando, segurar com a mão aqui, ó, até que você pôs no P. Ele encostou aqui. Um pequeno movimento que o carro faz, já acontece isso aqui, ó. Travou, já era. Ele vai querer ficar caindo, tá? Mas travou. É isso aqui, essa catraca aqui que trava o carro em P, tá bom? Por isso que não é muito bom você parar o carro antes de pôr em P, antes de puxar o freio de mão, tá? Eu não tenho esse hábito e não é legal você ter também. Então, trava primeiro no freio de mão, solta o freio de pé para o carro dar aquela sentada, depois você põe no P. Deixa isso aqui como um backup, não como principal, com toda a carga do carro, o peso do carro em cima dessa peça aqui, tá bom? Então é isso. Pessoal, a tampa traseira então já estava removida, agora nós tiramos os parafusos da tampa frontal aqui. E aí eu vou de novo no meu carrinho, pego o meu martelinho e vamos remover essa tampa. Um pouco aqui, sem medo de danificar o material. Um pouco lá. Um pouco aqui. E assim vamos. Não retorna, cara, é fantástico isso aqui. Eu não sabia nem que existia essa ferramenta, pessoal. Fui ver no catálogo da Tramontina Pro. Não tem aquele contragolpe, sabe? Muito bom. Bom, vamos batendo aqui. A hora que sair a tampa aqui da frente eu retorno com vocês.